aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu acho, galera, que eu vou conseguir vender a minha Amarok. Isso mesmo, rapaziada, já tem um tempo que eu tô tentando vender a minha caminhonete, sabe? Essa caminhonete aqui. E o motivo de eu tá vendendo ela é porque eu tô querendo pegar um carro maior, um carro mais forte aqui pro canal. E rapaziada, a caminhonete viveu muita história aqui no canal. A Amarok chegou aqui no começo do ano e, mano, a gente já fez muita coisa com ela. A gente já viajou, a gente já carregou as coisas ali, a gente fez trilha com ela, a gente fez um monte de coisa, rapaziada. Trollamos as interesseiras, compramos ela vestido de mendigo. Essa caminhonete aqui realmente já chegou fazendo história aqui no canal. E eu tô querendo vender ela porque eu tinha comentado com vocês que eu tava querendo pegar um carro maior, por exemplo, assim, uma Porsche Macan, um SUV, um carro assim mais pro dia a dia, que fosse alto, porém ocupasse menos espaço, acabasse sendo maior, que eu digo assim, na parte do motor, né, um pouco mais potente. E a Amarok, mano, é um xodó aqui, só que infelizmente eu acho que a gente precisa trocar ela por outra nave. Ela veio enquanto o R8 tava na oficina, né, quando aconteceu aquele imprevisto com o R8 da gente acabar aí batendo ele. E eu tô pensando aqui que chegou o momento mesmo da Amarok, até porque eu recebi uma ligação agora há pouco, uma ligação de uma pessoa que parecia estar bem interessada, uma pessoa que parecia muito querer comprar a caminhonete. Pelo que ela me falou, ela estava com pressa, ela precisava muito de um carro e ela não queria um carro comum, ela queria uma caminhonete para fazer as coisas do dia a dia. E eu tô aqui esperando essa pessoa chegar para vir ver a caminhonete para comprar. Tô torcendo para me conseguir vender a caminhonete, então eu vou pedir a ajuda de vocês aí na oração para a gente conseguir vender ela para vir um carro novo aqui pro canal. Ó, lembrando aí também que tá rolando um sorteio lá no meu Instagram de uma XJ6 igual a minha, e pra você participar e poder ganhar é bem simples. Basta você ir na foto em que eu tô com a XJ6, ler as regrinhas que estão na foto e seguir, que você já vai estar participando, vai poder ganhar a XJ. E detalhe, você não vai gastar nada pra participar e poder ganhar o XJ, então já corre lá no meu Instagram, beleza? Agora, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar essa pessoa que tá vindo ver a Amarok chegar aqui. Vou colocar uma câmera para gravar escondida e na hora que ela chegar, vamos ver se a gente vai conseguir vender a Amarok, mano. Vai dar uma dor no coração se ela for vendida, porém eu acho que há males que vem para bens, né? E um grande mal de vender a Amarok pode ser vir um carro mais legal, um carro mais divertido aqui pro canal. Então vamos torcer. Bom, sem mais enrolação, vamos esperar, vamos posicionar a câmera e seja o que Deus quiser, moleque. Bora vender essa Amarok aqui hoje. Rapaziada, o interfone acabou de tocar e o comprador da Amarok acabou de chegar. Vamos atender, vamos ver se nós vamos conseguir vender esse negócio. Opa! Opa, tudo bom? É o Fernando? Isso! Opa, tudo bom? Viu? Aí a caminhonete aí, ó. Cê, opa! Você ligou aí perguntando dela? É, caminhonete filé, cara. É? Ela é ano 2016, né? Uhum. Eu tô pedindo nela aí 120 mil, igual tá lá no anúncio. 120? Ó, bichona top, e... mano. Autona, 4x4. Ó, tá muito rodada? Os pneus zerados. Cara, ela tá com 109 mil km. 109? Né? Motor a diesel aí, aguenta o pau. Tá um pouquinho rodada, hein? Ela rodou uns km aí já. É? Mas motor a diesel, uhum. então vai até 600 mil km, uhum, né? Motor a diesel, né? Ele já andou com ela na praia já? Na praia? É. Já fui pra praia já com ela já. Que dá uma corroída por baixo, né? Só ir na praia? É, por causa da maresia, né? Eu acho que não, isso aí não deve dar nada não, né? Senão ninguém ia, pô. Tá amassadinha. Amassadinha? É. E será que eu dei uma batida aí? Não lembro? Acho que sim. Então. Mas é, quanto você tá pedindo? 120, cara. 120? 120. Caramba, tá um pouquinho caro, hein? Não tá nada, pô. Caminhonete. Pode abrir aqui? Pode, pode. Tá sujo também. Esquiado também. É. Esquiado aqui, ó. É, não, pode deixar aí, pode deixar assim mesmo. É? Vou dar uma olhada ali na frente ali. Você não mandou nem lavar ela pra me ver? Cara, não deu tempo, velho. Acredita?
Você ligou e falou que tava com pressa, que... É, que preciso trabalhar. É bom pra trabalhar. Queria um carro pra trabalhar no sítio pra mim, mas... E esse aqui é o carro, velho. Esse aqui fala pra você, ó. Você abre isso aqui, ó. É só sair jogando limpa as galinhas do sítio lá que... E o dia que quiser fazer uma festa também, dá pra... É 1.8? É 2.0 turbo. 2.0 turbo. Mas eu tava pensando em um carro um pouquinho mais forte. É. Um pouquinho mais... É que essa é 2.0, né? Tem a V6. Mas a V6, ela é... É mais caro e tal, também não optando por essa aqui, né? Pedido que você também, né? Porque a V6 tem algumas aí anunciadas aí. Tá fedido o carro, hein, velho? Ô, louco. Faz tempo que você não manda lavar ele? Nada, faz poucos dias. É. A pintura também tem uns risquinhos. A pintura tá filé, né? É, tem uns risquinhos. Pintura tá filé. Esse lado aqui. Tem um cocô de passarinho aqui, mas nada demais. 120, né, você tá pedindo? 120. 120 mil é tua, cara. Fala pra você, aqui é sucesso, hein? Aqui, vixe, aqui você... Botei, ó, fala bem a verdade pra você, hein? Tô vendo uns risquinhos, uns amassadinhos, alguma coisa assim pra fazer. Também tem parte da frente aqui, né? É, então, mas é... detalhe, todo veículo vai ter, né? Ainda mais 2016, né, cara? Na caminhonete, né, o pessoal, tipo, acaba usando bastante aí e acaba... Acaba aparecendo um risco, alguma coisa, não é mais nada demais, né? Quer dizer que a bicha é zero, velho, é zero. É, tô pensando aí, falar bem a verdade mesmo pra você aí, fazer uma oferta. Uns 70 mil à vista. Não, 70 mil aí você tá me tirando, né, velho? Não, mas você aqui tem bastante coisa pra fazer. Não, mas não tem que fazer um motor nem comprar outra, não, pra dar. Tô pedindo 120, você quer dar 50 mil a menos por causa de um risco que tem? Amassadinho aqui, tem ali na frente também. É, então, mas isso aí é o de menos. Tem coisa pra fazer. Isso aí é de menos, isso aí é baratinho, isso aí não é ruim, entendeu? Levar pra fazer uma lavagem americana também, lá dentro, lá dos bancos. Se você quiser, tudo sujo. Se você quiser, eu posso levar pra você, pra fazer uma lavagem completa. Mando retocar qualquer risquinho que tiver, tirar qualquer amassado. Os pneus já tá novo. E aí eu te dou um desconto do valor que eu gastar no serviço lá, que vai dar uns R$1.000 aí, né? Os pneus eu vou trocar, que eu vou andar mais no sítio com ela, eu vou colocar uns pneus cravados. Então os pneus pra mim não importa. Esse pneu aí é bom pra isso, hein? Não, esses pneus aí é cravudo. Vou tirar esses pneus aí, esses pneus aí pra mim não importa. É. Então vamos assinar mais assim, 120 não. Aí eu arrumo e tá precisando aí pra você. Eu dou 80 à vista. Não, mas você tá me zoando, velho. Como que eu vou aceitar 80 mil? 80 mil eu compro um caminhonete 2010, tá querendo comprar uma Amarok 2016 e quer pagar 50 mil a menos do que vale? Você tá querendo desfazer do carro aí? Faz a não, tô querendo isso. Vender, não tô querendo dar ele pra ninguém, entendeu? Se eu vender ele por 80 mil pra você, eu vou estar te dando ele. Porque daí é fácil, né? Daí você compra por 80 e por 120. Tá arriscado aqui. Aí tem um risco. Aí é falar pra você, isso aí é coisa pouco, isso aí daí. Tá, 2016 com 120 mil quilômetros, mais ou menos? 109 mil. Peça 120 mil, né? É o preço. Ó, que leve, tem que falar. Essa aqui é a 4Motion, né? Eu dei uma pesquisada na internet lá, o pessoal fala que qualquer coisinha essa caminhonete aqui é uma bomba de manutenção. Ah, a nave dessa aqui não é barato, né? Igual essa aqui, se for arrumar também, não vai ser barato. Pra andar num negócio desse aqui, tem que estar ciente que se quebrar uma peça é mais caro que um do Chevette, né? A Brasília aí já é mais barato, né? Dá pra andar mais barato, velho. É. Não, mas esse aqui é pros peão lá do sítio lá, fazer um trampo. É. Então, ó, pros peão aí, ó. Nossa, tem marcha aí, ó. Quanto que é o mínimo que você faz aí? Cara, dá pra fazer no máximo aí 115, velho. Não. Já, daí entregar pra você do jeito filé, sabe? Faz 80. Não, 80 não dá não. 80 você tá me zoando, velho. Você veio aqui pra dar uma proposta dessa? Não, você que isso. Você ia gostar que você estivesse vendendo o caminhonete por 120 mil, o cara te oferecer 80? Não, mas eu vim pra ver um carro bom, né? Não, mas você... Vim pra ver um carro bom. Mas não tem nada penhorado não, né? Leilão da justiça não, filho. Não, mas... Tá querendo pagar metade do preço no negócio? Mas no anúncio lá que eu vi, não dava pra ver esses riscos aqui. É, mas essas tudo... Essas coisas do lado aí, né? Isso aí eu tiro. Isso aí eu tiro, entendeu? Isso aí eu tiro. Ah, não, mas aí não tem condição. Mas então você decide. Agora. Quer 90? 90 à vista, no dinheiro agora. 115 é o nosso ideal. Ah, você... não, mas daí não dá. Aí não tem condição. 115 dá pra fazer agora 80, 90. Você tá pedindo pra me dar um carro pra ser de graça, no desconto aí?
Comprar um, um Onix aí, tá que a diferença. Tá bem, bem pago 90 conto aqui, hein? No dinheiro ainda. O que você acha? É, eu acho que não dá, cara. Acho que não dá não. Tem que ser 115 no máximo. Aliás, 120 que eu tô pedindo, né, mãe? E é então eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma pensada aí, porque pelo anúncio lá que eu vi, ela tava bem mais conservada, né? Pra mim não dá não, assim não. A mulher tá filé, velho. Preciso de um carro bom aí, que eu vou colocar os peões pra trabalhar no sítio lá, preciso de um carro bom, pai. É, não para não. Isso aqui eles vão arrumar até o namorado lá, eles vão deixar de ser, rapaz. Ah, falar pra você então, acho que eu vou deixar, hein? Beleza. Beleza? Beleza. Então falou, então. Falou. Falou? Você está vendo o jeito que é, mano? Doido, doido, mano. É cada um, meus amigos, que eu vou te contar. Sério, rapaziada. Mano, o cara vem ver a caminhonete pra comprar, tá ligado? Caminhonete. Você está ligado que ela é da hora, uma caminhonete boa, mano. E o cara me faz umas propostas dessa, rapaziada. Tipo, mano, não tem o que eu fazer, tá ligado? Tem que, acho que, nessas horas, bater o martelo mesmo, sabe? E não dá, velho. Tipo assim, a caminhonete vale 120 mil reais. E o cara quer pagar 70, 80, 90. Mano, não é por nada não, rapaziada. Mas, né? Comenta aí, o que vocês fariam no meu lugar nessa situação? Deixa aí nos comentários. Eu vou fazer o seguinte, vou tentar continuar vendendo a caminhonete. Se eu conseguir, bem. Se não conseguir, amém. E bola pra frente, né? Porque essa venda de hoje, pelo jeito, não se concretizou. Não deu nada certo. O cara, na minha opinião, ele foi meio folgado, né, mano? Ele ficou botando defeito aí na caminhonete, né, rapaziada? Tipo assim, mano, uns negócios nada a ver, mano. Negócio nada a ver mesmo, o cara botando aí um monte de defeito, mano. Nada a ver isso. Bom, vou fazer o seguinte, vou encerrar esse vídeo por aqui. Quem sabe numa próxima a gente não consegue vender a caminhonete, né? Quem sabe numa próxima. Então, me desejem sorte pra quem sabe a gente não consegue vender ela o mais breve possível, não é mesmo? Bom, rapaziada, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!